mais. A mão? Ah! Agora não ia conseguir? Não, né? Ia estar até agora, né? Lidando. A mãe já vai. Segura aqui, não. Como daí segura atrás? Vai ficar botando aqui? Segura. Mas daí eu tenho que largar esse chão pra levar ele. Ou não? Eu acho que é pesado pra levantar do chão. Não é pesado, né? Já tô indo. O que era? Só que eu achei que ia dar pra fechar de novo. Pode fazer. Vai largar por cima? Não. Como? Eu acho. Eu vou deixar. Aqui dá pra fechar? Hã? Feito, agora vamos lá. Vamos ver se dá. Olha o pai dando uma volta com o trator. Vai levar todas as pedras do tio aqui, menino?
pedra. Viu? Hã? Não tá pegando. Não tá. Nosso tratorzinho lá. Aí vamos trocar os pneus. Estamos aqui na borracharia. É FM, né? Apavorado. Ganharam na Mega Sena, será? Vai lá? Vai levar lá? Vem. Vamos lá. Sim. Esse é o trator do pai. O que? Esse farmar 80. É, esse que tá no trator agora é o pneu do pai, que tava nesse ali, ó. Nós tiramos ontem, lembra? Aqui, Gabi. Eles não vão ir lá. Ivora. Eu levei a plataforma com esse aqui, com esse caminhão. Tchan, tchan, tchan. Um solzinho. E a chuva lá. Esse aqui é para abrir o capô lá, ó. Original, daí só empurra.
O sol apareceu de novo, é. Pai, pai. Gabi. Tirei uma selfie, uma fotinho. Quer ajudar ali, pai? Vai guinar ali, não precisa. Guinar. Nosso trator. 400 e poucas horas. Trator. Que bonito. É, vem pra cá que a gente vai fazer a volta. Vai botar lá. As borboletas se alegraram com a nossa conquista. Chuva e chuva, né? Pegar aquele ferro lá, não faz mal? Eita. Agora carregar esse aqui. Hã? É, não pisa no barro ali. Eu tinha que ter filmado. Pai, já? Ainda tem barro de ontem? Barro dos coisas, da água, dos pneus. Ontem. Vai carregar. É. Quer ajuda aí? É, fica um ali no cantinho, tá? É que eu vou botando os parafusinhos. Mas esse aqui, acho que é o conforto pra dirigir, né? Fica lá em cima. Câmbio lateral. Viu? Às vezes tu vai dar uma diferença pouca aí, mas bota uma cabine boa. A hora que tu botar. Querem ir lá? Eu tiro com o celular de vocês. Querem aparecer nós? É, só acho que só vai. Só filma. Vai filmando, que daí depois eu tiro o print. Tá, beleza. É, eu tá, já não entendo esse negócio. Olha lá, Gabi, ó, o tio. Agora vamos carregar o antigo nosso. Depois nós vamos dar uma volta no nosso trator. Tchau, Máximo. Legal, né? Aqui.
Tchau, Márcio, obrigada por 10 anos de lida aqui com nós. Nosso primeiro implemento, nosso primeiro maquinário. Parece que foi ontem, passa tão rápido. Opa, sentadinho lá. Trator do pai. Trator do pai, de nós todos, né? É. Uhum. O tio vai sair com o caminhão. Tchau, Marcei. Obrigado por tudo. Tchau. Faz tchau pro Marcei. Massa. Massa. Com Matral desde 1997, caminhões e máquinas agrícolas, Panambi, Rio Grande do Sul. E a cuia, que joia, viu? Tá feliz pela conquista? Aí, ó, bota tchau ele aqui. Massa, lá, ó. Ó, a taldinha dele lá. Aqui pra cá, que vai pegar ele. Tchau, Márcio.